seguinte, vocês estão vendo a torrezinha aqui, né? A Torre Eiffel, o tamanho da Torre Eiffel. Ela é assim, ó. Tica, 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 tica. Agora, olha o tamanho da X-Tower, mano. Que é do GTA V. Olha o tamanho dessa torre. Agora, pensa numa torre 3 vezes maior do que ela. 18 metros de altura. Vai ser o prédio que a gente vai pular hoje. Graças ao meu irmão, eu consegui esse prédio. Se não fosse por ele, eu não tinha conseguido esse prédio. Eu não conseguiria trazer esse vídeo pra vocês. Então, se quer ver o vídeo de hoje, deixa o seu like, ativa o sininho, comenta com o talento, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Antes da gente ir pro Maze Bank, mais alto saltar de lá, eu quero mostrar pra vocês a minha casa mó bonita, cara. Tem até 2 carros lá embaixo. Olha aqui, o tapete laranja, os luzes são laranja, as mesas de lá de fora são laranja. É quase tudo laranja. Olha aqui, ó. Tem uma mesa de sinuca aqui. Vamos ver o que tem aqui. Aqui é meu, acho que é meu quarto aqui, ó. Meu quarto ali com tapete laranja, que eu gostei, tapete laranja. Essas cadeiras aqui estranhas que eu gosto. E uma... uma banheira. Coisa... olha só. Ai! Ups. Ai. Ai! Acho que essa banheira não tá muito bem colocada no lugar devido, sabe? Ai! Eu tô levando uma surra da casa, cara. A surra da casa. A casa tá me batendo. Mas aqui é meu setup. Olha só. Saca só meu setup. Que lindo. Olha, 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 olha. É lindo, né? Fala sério. Ai, ai. Galera, vamos aqui. Não, não vamos ao que interessa ainda. Peraí, deixa eu só mostrar pra vocês a parte de baixo. Eu tenho até uma paradinha ali, ó, de tirar moeda. Tá vendo ali, ó? Eu amo coisa de tirar moeda, gente. E essa parada ali é coisa de tirar moeda e tocar música. Mas tá, olha só o que tem aqui. Nossa, eu tô quebrando tudo, mano. Daqui a pouco eu não tenho mais lugar. Não tem mais nada na casa. De tanto que eu quebrei as coisas. Ai, era pra ir ali do outro lado. Aqui. Aqui, ó. Aqui, ó, que eu quero mostrar pra vocês, ó. Olha que coisa mais linda, mas cheia de graça. Ai, tem até negócio de helicóptero. Aqui, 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 ó. Eu posso sentar e tomar meu banhozinho de manhã. Botar pequenininho e tomar meu banho. Coisa mais linda. E almofadas fofas. Outra coisa, laranja aqui, ó. Minha mesa. Olha só, tudo bonitinho, laranjinha. Coisa mais linda do mundo. Ai, gente, fala sério. Tá mó bonitinho minha casa, né? Essa vai ser minha nova casa aqui. Vamos, passe. Minha nova casa aqui dos vídeos. Deixa eu mostrar pra vocês aqui embaixo. Vem cá. Desça, tá difícil descer. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Tem o chihuahua. Chihuahua. De comer cachorro quente, ó. Nham, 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 nham. E daí eu tenho uma discoteca ali, ó. Quer ver? Aqui, ó. Tem uma discoteca pra fazer festinha. Ó. Tunt, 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 tunt. Aí você sobe aqui, ó. Tunt, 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 tunt. E daí de noite fica assim, ó. Tunt, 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 tunt. Quer ver? Olha só de noite. Tunt, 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 tunt. Aqui, ó. DJ, ó. Ô, da hora, né? Fala sério. Mó linda. Tchau, ô, discoteca. Discoteca do bicho maluco, cachorro quente maluco, coisa maluca. Agora a gente vai lá conversar com o senhor Maxwell, porque aparentemente é o senhor Maxwell quem tá vendendo os ingressos, entendeu? Como tá aqui na mensagem, ó. Saca só a minha mensagem que eu recebi, saca só. Se você quer ser um dos primeiros a saltar do prédio mais alto do mundo, encontre-nos para conseguir o seu ingresso no endereço marcado em seu GPS. Boa sorte. E é isso, gente. Eu vou no endereço marcado no meu GPS, né? Vamos lá, eu tô a fim de pular do prédio mais alto do mundo, então... ah, olha, olha, não, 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 eu quero ir com um carro preto. Preto e laranja, porque, tipo, dá uma cara de mais... e olha minha placa também é preta, ó. Mana! Vamos, carrinho lindo, maravilhoso, belo, gostoso. Gostoso. Venha, venha. Ó, oh, tem umas plantas crescendo na minha casa já. Tá novinha a minha casa, então já tem umas plantas crescendo nela. Morre, planta. Morre, planta. Opa. Morreu meu carro. Mas tá tudo bem. Olha só minha casa de fora, olha. Olha, olha. Tá bonita, né? Ó, deixa eu subir pra cá, que daí dá pra ver ela melhor. Aqui, ó. Aqui, ó, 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 aqui, ó. Ali minha casinha, aí minha casinha bonitinha. É bonitinha, né? Mas ela tá sendo construída ainda, olha aqui, ó. Na verdade, a rua tá sendo construída, né? Pode ver que não tá pronto ainda, não tem nada pronto aqui, mas tudo bem. Vamos lá, no endereço marcado no nosso GPS. Estamos chegando na casa, gente, essa casa aqui. Abre-te, sésamo. Foi mal, galera. Não estraguei o coisa de vocês. Aparentemente. Aparentemente. Tá, com quem que eu tenho que conversar aqui? Pera aí, deixa eu dar uma buzinadinha, talvez a pessoa apareça. Calma aí, calma aí, calma aí. Buzinadinha. Bip, bip. Acho que saiu alguém. Ô, louco! Chegou gente até no telhado? Meu Deus. Deve ser ele, o Maxwell. Ô, senhor Maxwell, o senhor é o Maxwell? Sim, sou eu mesmo. O que a senhora precisa? Eu preciso de ingresso pra pular no prédio. Eu recebi a sua mensagem falando que era urgente. Lá, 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 lá. E eu tô aqui pra comprar o ingresso. Está bem, 15 mil dólares? 15 mil dólares? 15 milhões de dólares? Como assim 15 milhões de dólares? Eu não tenho 15 milhões de dólares.
O que tem de errado? O que tem de errado? Que eu não tenho 15 milhões de dólares, ô senhor Maxwell. Eu não tenho e eu tô afim de pular. Você não tá entendendo que eu tô afim de pular de lá de cima? Eu tenho uma solução para você. Vá até o endereço que eu te mandei por mensagem, que lá vai ter uma pessoa que vai solucionar isso pra você e vai te emprestar o dinheiro que for preciso. Como assim vai me emprestar? Tá bom, tô indo. Obrigada por nada, mas ok. Assim vai me emprestar o dinheiro que for preciso. Ô moço, ué, você vai junto comigo? Tá bom, ele falou que vai junto comigo porque ele vai me mostrar onde que é exatamente o endereço do cara. Então vamos, né? Ai, vamos procurar. Cara, falaram que era que ele ia estar aqui. No campo de golfe. Que era pra eu falar, ui, no campo de golfe. Que ele estaria aqui falando com o carinha. Eu pensava que aquela bandeira ali era uma pessoa. Ali tem uma pessoa. Será que é ele? Sei lá, vamos ver. Alface? Ai, viu? Deu certo. É ele sim, ó. É ele sim. A palavra-chave, gente, alface. Olá, senhorita Hannah. O senhor Maxwell me passou o seu contato e falou muito bem de você. A senhora, então, está sendo contratada para assaltar uma joalheria. Como assim, mano? Moço, pelo amor de Deus, eu não quero assaltar nada. Eu não sou assaltante, eu não sou bandida. A senhora quer o dinheiro ou não quer? Eu quero, mas não assim. Então vai ser assim ou você não pulará do prédio mais alto do mundo. Então tá, então eu aceito. Pronto, aceito. Então pronto, se a senhora aceita... Encontre seus colegas da joalheria em 5 minutos. E a partir do momento que vocês estiverem lá na porta da joalheria, assaltem ela e corram pra polícia não pegar vocês. Mano, eu não acredito nisso, velho. Eu sou horrível de fuga. E se a polícia pegar a gente, o que vai acontecer? Aí você perde todo o seu dinheiro e a oportunidade de pular do prédio mais alto do mundo. Não é possível, mano. Tá bom, então. E daí eu tenho que vender pra você alguma coisa assim? Não, os meus colegas já estão... Ah, tá. Os colegas dele já estão programados pra vir entregar o dinheiro pra ele. Então eu não preciso. Eu posso ficar com parte do dinheiro que eles vão me dar lá mesmo. E já ir direto comprar meu ingresso com o senhor Maxwell. Ah, mano. Não acredito, cara. Então vamos pra joalheria. Nossa, velho. Não boto fé que vou ter que assaltar a joalheria, mano. Não boto fé. Mano, eu não boto fé, velho. Eu vou pegar pela polícia, velho. Tá, mas vamos lá, né? Mano, tô chegando na joalheria. O bom é que meu carro tá tunado. Eu peguei logo o preto, ainda bem que eu peguei o preto, né? Oi, cachorrinho, tudo bem? Porque o preto tá tunado. Opa, passei da joalheria, gente. A joalheria é ali atrás. Deixa eu deixar meu carro preparado aqui, entendeu? Vai ficar preparado aqui pra gente fugir. Ai, moça. Ah, ela tá tirando uma selfie, que bom. Ai, velho. Peguei minha arma aqui e agora sim eu tô preparada. Meu Deus do céu! Ai, meu Deus! Não! Morra! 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 Meu Deus, começou! Meu Deus, começou! Socorro! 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 Vai! Tem que out de câmeras! Câmeras! Câmera! Aqui é a câmera! Onde mais tem câmera? Gente, eu nunca saltei a joalheria, gente! Eu não sei saltar a joalheria! Ah, mano! Vai, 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 vai! Pega, pega tudo! Pega tudo! Pega tudo! Vai, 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 vai! Vai. Pega, pega tudo! Pega tudo! Pega tudo! Meu Deus, velho! Eu não sei, a primeira vez que eu fiz isso foi no canal do meu irmão pra fazer um negócio que eu não lembro nem o que era pra fazer. Vai, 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 velho. Nossa, ainda não consegui nem um milhão de dólares, mano. Que merda. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. O troço custa. Vai, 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 vai. Ah, mano, vai, vai. Ai, vai, sai. Eu tenho 29 segundos. 27 segundos pra polícia chegar. 27 segundos pra polícia chegar. Onde tá mais? Onde tá mais? Onde tá mais? Aqui, aqui, aqui. Vai, 19 segundos, vai dar tempo, vai dar tempo, vai dar tempo, vai dar tempo, vai dar tempo. Eu vou ter que matar a polícia agora. Eu vou ter que matar a polícia. Vai, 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 rápido, rápido. Entra, entra no carro, entra no carro. Entra, entra, entra. Vai, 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 vai. Sai daqui, sai da minha frente, sai da minha frente, sai da minha frente. Ai, mano, meu carro é blindado, tá tudo bem. Vamos, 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 vamos. Ah, não, mano, 4 estrelas, cara. Ai, ai, o troço me lasca, né, mano? Vai, volta, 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 volta. Eu peguei 621 mil. Vai, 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 vai. Pelo menos já dá pra comprar ingresso. Porque ingresso é 500 mil reais. Então já dá pra comprar. Sai, polícia! Eu só preciso fugir da polícia. Senão, se eu não fugir da polícia, daí não dá. Vai, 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 vai. Mano, não vai rolar, véi. Sai da minha frente. Sai da minha frente. Meu Deus, até rotou atrás de mim. Que ótimo. Sai da minha frente. Estou passando. Meu carro é mais rápido do que todos vocês juntos. Ih, aqui não tem saída. Eu esqueço, gente. Eu esqueço. Tem que vir por aqui, tem que vir por aqui, tem que vir por aqui. Para de me atirar, ô moço do helicóptero. Tem que ser fuga limpa. Fuga limpa, moço do helicóptero. Fuga limpa. Fuga limpa, moço do helicóptero. Ai, voei. Fuga a pé. Abaixa, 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 abaixa. Vem pra cá. Fica aqui. Fica atrás, fica atrás.
Mano, que difícil! Agora eu vou esperar um pouquinho passar ali minha estrela de procurada e daí a gente sai e vai lá comprar o ingresso finalmente. Ai, ai, que coisa difícil! Agora sim, chegamos aqui onde que a gente vai pegar nosso ingresso, pelo amor de Deus. Ingresso que é daqui pra 3 anos, tá, gente? Porque só daqui 3 anos o Mazebank vai estar pronto, porque por enquanto ele não tá pronto ainda. Oi, moço, tudo bem? Ai, perdão. Senhorita Hannah, o senhor Maxwell me deixou este ingresso para lhe entregar. Ele disse que você tem os 500 mil para nos pagar. Daqui 3 anos você poderá utilizar esse ingresso. Lembre-se, o ingresso vale 15 milhões de dólares. Entretanto, como você está comprando antes, você compra por 500 mil dólares. A cada ano o preço sobe. É bom ter comprado com 3 anos de antecedência, né? Então tá, ô moço, você pode, por favor, me dar o ingresso? Seu ingresso vai ser recebido no seu celular. Onde? Ah, ticket. Gostei. Obrigada, senhor Maxwell. Quer dizer, amigo do senhor Maxwell, né? O senhor não é o Maxwell. Não é o cara com quem eu falei. Mano, de 15 milhões de dólares, eu paguei só 500 mil dólares, véi. Na moral, mano. Só porque eu comprei com 3 anos de antecedência. É que eu corro risco, né? Tipo, pode ser que o prédio não saia, entendeu? Pode ser que ele não exista. Então, daí é um problema. Mas, bem, agora é esperar, né? Ui, coro! Eu não acredito, mano! O meu irmão me ajudou a construir o prédio mais alto do mundo e veio, eu tô pirando, na moral, mano. Eu não ia conseguir ser meu irmão, não, eu não ia conseguir. Eu quero chamar ele pra pular do prédio mais alto, pra ter essa honra de pular do prédio mais alto. Mas antes a gente tem que chegar lá. Cara, não é possível, mano, ela é mais alta que a Stratos Tower. Saca só, olha só, eu vou subindo, ela é infinita. A torre é infinita, mano. Eu só não sei qual o sentido deles construírem essa torre no meio do aeroporto. É sério, eu não sei. Tipo, daí chegou o avião e faz assim, ó. Estraga a torre. Não faz sentido, mas ok, tudo bem. Vamos lá, vamos pro aeroporto. Ai, eu tô parecendo aqueles taxistas lá que, tipo, não sabe pra onde vai, entendeu? Eu tô literalmente parecendo eles, assim, que vai, tipo, seguindo. Ai, deixa eu pular aqui. Deixa eu pular aqui. Ih, acho que vai dar muito ruim. Ah, não, não vai não. Ah, quer saber? Tchau. Tchau, carro. Eu vou a pé. Ai, tá chegando. A gente tá chegando. Ai, eu tô chegando. Eu não acredito. Cheguei. Mas não tem ninguém pra me receber? Use seu QR Code para subir até o prédio. Tá bom, então. Vou usar meu QR Code. Tá nas mensagens, né? Aqui, meu QR Code. Aqui, ó. Lê aí pra mim. Ai! Ô, louco, bicho. O negócio é rápido, né? Já tô no topo? Uou. Tá de zoeira, mano. Uou. Quanto tempo eu demoro pra descer? Deixa eu ver se meu irmão tá aí. Pra ele pular do prédio. Gente, meu irmão não tá aí, mas eu peguei a Molly, ó. Me deu até alergia, porque eu tô com alergia deles. Molly, você vai representar meu irmão e você vai pular do prédio mais alto do mundo. Vamos pular? Vamos pular do prédio? Ó, vem aqui, então. Vem aqui, ó. Tá gostosa aqui no meu colo, cara. Vai, você vai ficar aqui então comigo, olha lá. Vamos pular do prédio. Pulamos! A gente pulou! Pular! Vai lá, edição, time. Pra ver quanto tempo demora pra gente pular do prédio mais alto do mundo, vai. A Molly vai ficar aqui comigo, né, gostosa? Vai ficar aqui comigo vendo pular do prédio mais alto do mundo. Não quis ficar, não. Olha isso. Cara, na moral, olha isso aqui, véi. Olha isso aqui, mano. Que frio na barriga do Janho. Mano, é muito alto aqui, cara. Olha a torre, gente. A torre acabou de... Ela só apareceu agora, velho. A torre só apareceu agora, mano. Vocês lembram? Edição, bota aí o negocinho assim que a gente tem. O negocinho de tamanho, de altura de prédio. Pra vocês verem o tamanho da Stratos Tower. Pro tamanho do outro que a gente tem. Pro tamanho do Base Bank. Agora imagina o tamanho do Base Bank, velho. É literalmente 3 vezes maior. Literalmente. Que da hora, mano. O cara que fez esse mod, ó. Fiquei sem cabelo. Por que eu fiquei sem cabelo? O vento levou meu cabelo. Ah, não, véi. Não, véi. Não. Ah, não, mano. Crashou meu jogo. Eu vou subir lá de novo. A gente tem que ver quanto que vai dar esse negócio de pular do prédio. Não. Não aceito. Agora sim. Agora vamos. Isso vai doer. Eu tenho que pegar impulso. Calma aí. Deixa eu pegar impulso. Vira. 3, 2, 1. Correu.
Não! Agora sim! Vamos ver, vamos ver. Eu desinstalei umas coisas aqui pra não crashar. Vamos ver se agora vai. Vocês podem ver que até tá mais limpo, né, do que tava antes. Mas é pra não crashar mesmo, gente. Agora vamos ver se vai. Vamos chegar até no chão. Vamos ver quanto que vai dar o tempo. Ai, ai. Tamo chegando, véi! Nossa, olha o mapa do GTA, tá pequenininho, mano. Tá mó pequenininho, véi. Olha isso. Quebra, cara, pulando do prédio mais alto do mundo. Vamos instalar um mod e vamos tentar descobrir, cara? Vamos. O que vocês acham? Escreve aí nos comentários. Quanto tempo que deu a edição na tela de saltar do prédio mais alto do mundo? E, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo gigante. Obrigada de novo pro meu irmão, porque sem ele eu não teria conseguido esse prédio aí. Até o próximo vídeo. Tchau!